da ordem. O tema corrupção é o que nós vamos discutir hoje em nosso entrevista coletiva. Conosco na bancada, professor Leucis Teixeira, vice-presidente da UAB em Uberaba, professor de Direito da Universidade de Uberaba, o cientista político Edilson Gracioli, professor da Universidade Federal de Uberlândia, e nossa companheira jornalista Giselda Campos, do blog Conta Gotas. Sejam todos muito bem-vindos, é um prazer muito grande tê-los conosco em mais esta entrevista coletiva. Professor Gracioli, começando por Demóstenes Torres, que é o grande ator do momento, é o artista da hora nessa história de corrupção política que nós estamos vivendo aí. Demóstenes era o antigo paladino da justiça, o defensor da ética e algoz de companheiros envolvidos em tramóias políticas no Planalto. Ele mostrou-se mais sujo do que seus réus. Como é que o senhor vê isso à luz da ciência política? Um dos últimos filmes de Al Pacino tem uma cena em que o personagem representado por esse ator diz que nada é o que parece ser. Isso nos remete a um princípio metodológico que os clássicos das ciências sociais, principalmente o filósofo alemão Karl Marx, sempre indicaram como necessário no desvendamento dos processos políticos e sociais. Ou seja, é preciso olhar para além das aparências. Demóstenes Torres, de fato, na vida política institucional, que sempre tem muito de encenação, era visto como paladino da moralidade pública. Visto até como um possível futuro candidato a candidato à presidência da República. E essas denúncias, desde que verificadas, eu considero dificilmente elas podem ser contestadas, existem gravações telefônicas, ainda que se consiga, pela estrutura dos processos do judiciário brasileiro, anular essas provas, elas já foram veiculadas. Nós sabemos que a verdade independe de alguns aspectos formais. O fato é que, por trás, usando essa metáfora do palco, a cena política apontava uma coisa, os bastidores estão revelando outra coisa. Qual é o processo que está por trás desse episódio do senador? Eu imagino que em breve ex-senador Demóstenes Torres. O que está por trás disso? É uma prática comum no mundo político das nossas democracias, do Brasil, dos Estados Unidos, da Argentina, da Inglaterra, chamado lobby. O que é o lobby? Lobby é uma expressão inglesa que significa a antessala, o corredor. Da metáfora do significado arquitetônico, nós passamos àquilo que é o que ocorre nos bastidores, ou seja, agentes políticos, sejam eles do legislativo ou do executivo, são pressionados na antessala dos espaços formais de decisão por grandes grupos econômicos, por empreiteiras, por instituições financeiras. Capitães do jogo do bicho. Capitães do jogo do bicho. A criminalidade, só mais um detalhe, a criminalidade não é uma atividade marginal na sociedade contemporânea. Os contraventores contumazes, o narcotráfico, tudo isso tem tentáculos nas instituições políticas. E esse episódio traz à tona essa dimensão de bastidor. Professor, eu sempre fui muito otimista e esperançosa, sempre dou um tempo, um voto de confiança. E em relação, continuando essa questão do Demóstenes, isso não seria também uma consequência do silêncio das nossas instituições, aproveitando o professor Leucis, que é vice-presidente da OAB, o silêncio das nossas instituições, inclusive da OAB, que já fez história, até muito recente, sempre fez história nesse país, sempre foi uma esperança da gente para lutar contra as corrupções e tudo isso, e de repente não se ouve a voz da OAB mais como se ouvia antes. Não seria isso também? Não teria aí... O sentido da impunidade, não apenas na questão de ser preso, de ser apanhado, mas também no sentido de que a sociedade, através de suas lideranças, de suas instituições, não vai reclamar, não vai falar, não vai fiscalizar?
O Maquiavel dizia que o bom príncipe é aquele que não só se apoia em boas armas, como é aquele que consegue constituir boas instituições. Então, a dimensão institucional está presente nesse processo. Mas eu prefiro olhar para aquilo que é, digamos, o pano de fundo ou o terreno mais amplo disso. E o terreno mais amplo disso é a crescente mercantilização de tudo. Shakespeare dizia, num texto, né, Timão de Atenas, que o dinheiro faz do feio belo, da prostituta santa. Nós temos o grande fator de corrupção, de corrosão, né, inclusive das instituições, é que tudo hoje ganhou a dimensão da mercadoria. O capital não tem escrúpulo em corroer tudo desde que ele engorde. Dos esquemas de corrupção. Só que nós estamos percebendo que esse sistema, ele está se perdendo. Esse tipo de capitalismo que se pratica hoje, ele não está mais sólido como estava antes. O que o senhor acha? O que pode ser feito para mudar isso? Porque nós vemos, por exemplo, os Estados Unidos, vamos citar os Estados Unidos, que é usado de exemplo para países como o Brasil, por exemplo, né? Que copia e não copia de forma errada e para pior, parece. Mas usando os Estados Unidos, por exemplo, quando o atual presidente, o Barack Obama, tentou fazer mudanças na questão da saúde, de plano de saúde, por exemplo, ele foi massacrado. Gisela, se você me permitir, os Estados Unidos não é exemplo de nada e quase nada. Os envolvidos no Mensalão, professor Leu, se está mais na área do senhor, os envolvidos do Mensalão poderão se safar das acusações rapidamente com a prescrição dos crimes? Como é que fica isso? Olhei, eu vou repetir de novo. Nós estamos num momento muito delicado da vida brasileira. O Aires Brito disse para todo mundo ouvir que leva esse caso a julgamento esse ano. Deus queira que ele leve. Deus creia. Caso contrário, porque fica o 0 a 0. Caso contrário, fica como está e vai ser o maior escândalo da vida brasileira. A prescrição, isso é um câncer dentro do sistema jurídico brasileiro. Porque a prescrição alcança o do colarinho branco. A prescrição, até o Instituto... Eu até depois, professor Leus, eu queria ouvir a opinião do professor Gracioli a respeito daquela tese sobre a qual nós conversamos ontem, sobre a extensão, aliás, o fim da prescrição para determinados crimes envolvendo o Planalto. Eu estou defendendo, se possível, eu quero ir em Brasília. Eu quero ir em Brasília para trazer a corrupção para o elenco dos crimes imprescritíveis. Gente, é a maior ficha limpa que possa ter nesse país. Se trouxerem os crimes contra a administração pública, contra o erário público, as improbidades administrativas, como delitos imprescritíveis, aí nós vamos começar a fazer um país com P maiúsculo. Porque a prescrição está aí para servir o bandido do colarinho branco. A prescrição está aí a serviço do político que consegue arrastar o processo por longos e longos anos, como os Jader Barbalho da vida e os Renan Calheiros. Deixa eu trazer uma questão aqui, que está me deixando assim ansioso. Um minutinho só. Nós vamos para um rápido intervalo em nossa entrevista coletiva e voltamos daqui a pouquinho com a sua pergunta. Estamos de volta com uma entrevista coletiva quando conversamos sobre a corrupção na política brasileira. Giselda. Eu gostaria de que, principalmente o professor Leusas, porque ele citou agora mesmo, e eu concordo plenamente com ele, a questão do silêncio da OAB, da ABI e tal. Aí dizem, né, tem uma tese de que o que está acontecendo hoje seria a explosão daquilo que estava acontecendo e oculto há muitos anos do Brasil. Nós não estaríamos, então, aqui dentro do meu otimismo, vivenciando um tempo talvez até bem melhor do que antes, já que esses casos de corrupção estão vindo à tona, inclusive, principalmente através da imprensa, o que não estava acontecendo antes? Isso não seria um avanço? Sim, graças a Deus, né? Viva a Polícia Federal.
mas que ela investigue todos. Não seja uma polícia federal, nem tucano e nem petista. Nem tucano e nem petista. O que é que o senhor acha, professor? Eu acho que quando, se há, quando existe um espaço democrático, a possibilidade de escândalos virem à tona é maior. A liberdade, ela permite um ambiente mais favorável a esse tipo de questão. Eu queria aproveitar, Orley, para responder a sua questão sobre crimes de colarinho branco serem enquadrados como aqueles que não têm direito à prescrição, né? De fato, porque os agentes, as classes economicamente privilegiadas, agentes políticos têm recursos para pagar bons advogados, para postergar as decisões a respeito de atos criminosos que cometeram. Então eu de fato acho que crimes contra a humanidade são imprescritíveis. Perfeito. Eu entendo que esquemas de corrupção se enquadram em crimes contra a humanidade, porque o dinheiro que falta para a saúde pública, para a educação pública, para o transporte coletivo, tudo isso muitas vezes escoa por ralos que são os ralos dos lobbies da corrupção. E eu considero quantas crianças, eventualmente, ou quantas pessoas deixaram de ter uma assistência médica decente, uma escolarização adequada, por conta dos esquemas de corrupção. Ela custa, então, a corrupção, ela tem um custo imediato, que é até mensurável, mas o custo a médio e longo prazo não é mensurável. E tem também, professor, aquela, vamos dizer assim, a corrupção que ela é executada, exercida de uma forma mais velada. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais, por exemplo, é a mais cara do país. É, nós temos... Ali são gastos por ano 975 milhões de reais por ano. É muito dinheiro. São quase um bi. São 300. A Assembleia nossa tem 77 deputados, gasta esse um bi em números redondos. A Assembleia de São Paulo tem 94 deputados, quer dizer, bem mais deputados, e gasta 300 milhões a menos. Quer dizer, um deputado foi entrevistado até pelo CQC, pela Mônica Iosa no CQC, e ele teve o desplante de dizer, fala, minha filha, a democracia custa caro. Agora, ele não disse da péssima situação das estradas de Minas Gerais, que a nossa malha rodoviária está uma lástima, o nosso ensino, principalmente o básico e o primário, estão uma lástima, saúde pública não existe, serviços básicos que estão abaixo da crítica. Num estado em que de verdade não se paga, por exemplo, o piso nacional para os professores da rede estadual. Veja, no século XIX, a democracia representativa era de natureza censitária. Apenas os que tinham determinado nível de renda e de riqueza é que votavam e podiam ser votados. Foram as lutas sociais que conquistaram o sufrágio universal. Essas mesmas lutas de origem operária, elas apontaram a necessidade de que os mandatos, né, de políticos fossem remunerados. Para quê? Para que não apenas filhos da burguesia pudessem exercer os mandatos. Então, isso é uma conquista popular. O que nós vemos hoje, e o Brasil aí sim é um grande exemplo mundial a não ser seguido... É uma conquista que foi completamente desvirtuada. O que nós vemos hoje é uma outra situação. Unidades da federação como Amapá e Maranhão, de povo muito pobre, são hoje unidades que, além da remuneração mensal a seus deputados estaduais, garantem aquilo que escandalosamente é chamado de verba indenizatória. Depois nós podemos até discutir o sentido dessa expressão. Fora o 13º, 14º, 15º. Volumes absurdos. Eu pergunto aqui ao telespectador. Quem é que se lembra do último projeto relevante do ponto de vista da maioria social, aprovado no âmbito da Assembleia Legislativa de qualquer estado do Brasil? Aqui em Minas. Vamos... Na verdade, as Assembleias Legislativas, elas são muito menos órgão de representação política de quem mora em cada unidade da federação, e muito mais espaços de homologação à crítica ao que vier dos respectivos governos estaduais. E isso é um preço absurdo. Quem é que pode se satisfazer com
os volumes de dinheiro